Maria. Oi. Olha, eu vou lá, vou trabalhar. Já dá na hora já. Já é umas 6 horas, a gente começa de 7h30, né? Rapaz, Maria, olha, eu tô pensando, é. Já tá com um mês e uma semana que o patrão não pagou ainda. Pior que não tem nada. Zerou, foi tudo. Acabou tudo, não Acabou foi? Acabou tudo. Rapaz, olha. Tá rindo, tá rindo. Rapaz, e o pior, Maria? Que isso nunca aconteceu. Não sei o que é que tá acontecendo. Porque o patrão sempre pagou na data certa. Quando era um mês certinho, às vezes até antes do mês ele pagava. E agora, Maria, já tá com um mês e uma semana e o patrão não pagou ainda, rapaz. Aí, como tá tudo zerado, eu vou fazer o seguinte, eu jeito que tem, eu ia embora assim mesmo, eu tomei uma xiquinha de café ali, aí eu vou lá. Vai viu? Lá. Vou tá. Vestir a roupa pra mim ir lá. Tá certo? Tá certo. Foi, tá certo então. Viu? Agora sim. Agora eu vou trabalhar. Eita, rapaz. Vou lá trabalhar com fé em Deus. Humilde. Trabalhar humilde, certo. Apesar de estar faltando tudo, mas tenho que ser humilde no meu trabalho. É isso mesmo. Humilde sempre como eu fui. Vou lá. Tá faltando tudo dentro de casa, e agora? Agora eu vou receber. Hoje eu tinha pagamento hoje. Aí tem o pagamento, aí o cara compra as coisas. Porque de qualquer maneira eu vou me dar sem dinheiro. Porque eu vendi o boi, mas não recebeu dinheiro. Aí por isso que passou a gente um mês sem pagar. Porque eu vendi o boi, mas o cara não pagou a ele, né? Tá certo. Mas ele vai pagar. Será que é verdade mesmo? Verdade, verdade, ele paga. Ele paga aquele. Ele quer me vender, quando ele paga, quando ele compra assim, enfiado, ele paga. Pois tá bom então. Ô Maria, eu vou trabalhar, que vamos repassar na estrada, mais o Pedro. Vai vamos lá. Trabalhar. Aí eu vou trabalhar, porque vai precisar seu pagamento. Atrasar seu pagamento, aí a gente dá um partido. Vamos pegar. Vamos lá? Bora.
Vamos lá que já tá ficando tarde. Nós ainda vamos chamar o Pedro, né? Rapaz, situação tá difícil. A minha sorte foi que eu deixei meu dinheiro de reserva. Agora eu tava passando fome. Deixei meu dinheiro pra comprar minhas coisas, mas não tá fácil não, cara. O cara pra ter as coisas. Vai fazer o quê? O patrão ainda não me pagou. Já tá com um mês e uma semana. Rapaz, será que o patrão ainda vai pagar essa semana? Rapaz, eu acho que o João e o seu Mané tá numa situação difícil. Porque eu perguntei ao João se ele tinha guardado alguma reserva e disse que não guardou. Situação, acho lá, tá feia. A minha tá feia, e a dele? Rapaz, eu acho que a mulher já tá reclamando, porque eu não recebi aí, mas tá, eu acho que ela tá guardando isso por dentro dela mesmo. Não comprei ainda as coisinhas pra ela, minha sorte ainda é essa reserva. Se não, eu não ia fazer, não tenho nada pra fazer mais. E eu acho que o Jama, o seu Mané, já vem no meio do caminho, eu vou aproveitar e vou mais ele. Já tá ficando é tarde. Conversa demais não me ajuda não, tem que trabalhar. Oi Pedro, vem cá. Oi. Pra gente conversar. Você tá indo pra onde? Eu tô indo trabalhar já. Eu só quero dizer que a reserva acabou. E acho que hoje vai ser o último dia da gente comer, por conta que não tem mais coisa. Já? Acabou já. Mas ouvi dizer do João, né? Que o patrão ia pagar hoje. É bom. Por quê? É bom, né? Porque as coisas aqui já estão se acabando já. Mas que o patrão vai pagar, com certeza. Se Deus quiser, a gente compra as coisinhas hoje. Tá certo, pô. Tá certo. Tá. Ué, eu já vou cuidar, viu? Tá certo. Já tá ficando tarde, tô até sem relógio, né? Já onde que for. Vou ter que cuidar com o... com o João no meio do caminho, viu? Tá certo. Com o seu Mané. Ah, boa sorte. Amém, obrigado. Amém, com Deus. E aí, Pedro? E aí? Vamos lá? Bora. Bora, pegando vocês. Bora, vamos lá. Bora. Tá bom. Fica o pagamento, fica aqui, olha. Ô, seu Mané. O pagamento vai ser lá pra... daqui a pouco. Que hora é? Já é uma... isso, que hora é? Olha no relógio aqui, homem. Se eu vou olhar pro sol pra aqui. Já é... 10 horas, homem. 10 horas já? Já é... 3h40. 3h40, seu Mané. A hora não só, aí tá dando certo não. Viu, seu Mané? Rapaz, olha, lá em casa, rapaz, lá em casa tá rindo demais, viu? Eu tava até conversando com uma mulher que tá rindo a situação em casa, viu, seu Mané? Eu só não tô mais rindo porque eu achei um cacho de banana. Fui no rio, peguei um peixe, aí tô comendo. Aí a mulher botou a banana no fogo e a gente tá comendo. Mas o negócio não tá bem bom não, tá? Esse negócio de pagamento assim,
para mês. Olha, o cara se imprensa, viu? E o pior, rapaz, que tá com um mês. Tá com um mês e uma semana que o patrão não pagou ainda, não foi, Pedro? Foi. E eu só tô. Só não tô passando fome ainda porque eu deixei um dinheiro de reserva. E foi? Foi. Eita coisa boa, rapaz. Porque olha. Poxa, meu rende vai acabar hoje já. A mulher disse que vai acabar hoje. Olha, rapaz, vou falar um negócio pra você, cara. Eu comprando um remédio, comprando uma coisa, comprando outra, cara. E o pior que o a minha. Não tem negócio de reserva não. Lá em casa, velho. Tá tudo no. É, tudo no zero. Tudo no zero. Aí, viu? Olha, lá em casa tá feia, cara. Sabe o que é feia? Cadê? Aí o Pedro falou que fez uma reserva lá. Ô Pedro, e eu não sei como é que ainda tá. Tu ainda tem alguma coisa, cara, porque tá ruim, velho. Mas aí em casa não tem muita gente, entendeu? É pouca. É quantas pessoas é lá? É só Pedro e a mulher. E o menino pequeno. É só vocês dois só? É, e o menino. É. Gasta pouco. Eita, rapaz. E o menino, o que gasta mais de um menino sai o leite, né, cara? É. Agora esse o leite. Esses dias, graças a Deus, nem que tava doente em casa não deu pra gastar muito, não. Tô entendendo. Só foi a feira. Só a feira mesmo, né? Aí é bom, mas eu acho que já tá acabando, já tá? A mulher disse que ia acabar hoje. Rapaz, olha pra aí. Eu já tô com a boca vindo de comer banana verde com peixe. Toda semana é banana verde com peixe, enquanto não sai o dinheiro, o negócio tá vindo lá em casa. É, eu e a mulher e 12 filhos, olha, pra comer. O negócio tá meio lindo. Tô com a boca já rindo de comer tanta banana verde com peixe. 12 bocas pra comer. Eu e a mulher e mais 10 filhos, olha. É complicado. Se não sair, o negócio tá meio lindo. Tá meio lindo. Situação é feia mesmo. Ainda bem que eu vou pro rio e pego o peixe, né? É. E se eu não pegasse, como é que eu ia fazer? A banana verde ainda vamos para essas coisas aí na fazenda do homem. Ainda para a banana nem para comer. E quando não tem banana, aí é o jeito, foi só. Sei não. O que é que eu faço não? Dinheiro pouco, muita gente para comer, eu sozinha para trabalhar. Olha, todo esse dinheiro receber não dá com nada. Dá não mesmo não. Dá não, dá jeito que as coisas tá. Puxa. Olha, e o pior que eu já peguei até dinheiro emprestado, Pedro. Eita. Eu já peguei dinheiro emprestado, cara. Aí eu, quando eu receber esse dinheiro, eu praticamente já vou ficar liso. Porque eu peguei um dinheiro emprestado lá, com um amigo meu de lá. Pra quando eu receber agora, que parece que o patrão vai pagar hoje. Aí se ele pagar mesmo, hoje praticamente eu vou ficar liso, porque eu tenho que pagar o cara que eu estou devendo e ainda por cima fazer a feira. Mas na tua casa tem quantas pessoas assim? Lá em casa tem três, pô. Tem eu, a mulher e um menininho. Aham. Uhum. A situação tá difícil hoje. Poxa, cara. Mas pior que tá eu. Agora o seu mané tá rindo mesmo, tá mais rindo do que a gente, porque ele tem 10 filhos. Eita. E... Eu não sei não, cara. Vai estar difícil, cara. Mas o seu mané, mas os seus filhos são grandes ou são pequenos? Rapaz, 12 anos, 14 anos. Poxa, chama para trabalhar. Não, pode não trabalhar não. Criança não pode trabalhar não. Pode trabalhar mais. É porque eles ainda são de menor. Não pode trabalhar não. Tem que ser de maior. Na escola. Aí estão estudando? Estão. Ah, pelo menos tá bom, porque futuramente vai lhe dar um... melhor, né? Mas agora... É mesmo, tá agora certo mesmo. Agora tem que me pensar. E tu, Pedro? Tu terminou os estudos? Terminei não. Terminou não, cara? Terminei, só estudei só até a sétima série. Sétima série? Oxe, ainda tá bom ainda, cara. Mas é bom você continuar, não pare não. Oxe, eu já faz um tempo que eu parei. Tá não, pra continuar mais não. Oxe, o cara chega em casa, o cara não tem paciência, entendeu? Eu sei. Aí o cara ir pra escola de novo. Ah, é verdade mesmo. Aí chega em casa, tem que trabalhar. Olha, vamos trabalhar, porque se o patrão, de jeito que o patrão vai chegar aqui e ver a gente parado aqui conversando, aí ele não quer pagar o dia da gente, né? Aham, mas também tem que dar um descanso, rapaz. Descanso, mas tem que trabalhar. Esse dia a gente tá trabalhando pesado. Ele tá lá, mas ele tá olhando, ó. Ele não tá olhando a gente trabalhar, a gente aqui parado, ele tá vendo, ó. É verdade mesmo. Mas atrás dele ele vê, a gente trabalhando. Aí, exato, velho. Aí, um pauzinho de nada e... Me deixa passar, rapaz. O Pedro, e seu mané. Rapaz, ei, vamos cuidar em trabalhar, porque senão, se o patrão
se o patrão vê a gente aqui parado, aí pode ser que ele ache ruim, né? E ele tá na casa grande ali. E vamos cuidar que já é umas 4 e poucas. Já que horas da manhã que eu vejo aqui? Olha, 4 e meia. Ei. Aí 5 horas nós vamos largar e nós vamos passar lá na casa dele para receber o dinheiro, que ele falou que hoje ia ter pagamento. Aí a gente passa hoje lá, né? E se a gente pagar? Hein? Paga. Ele vai pagar e o patrão lá é um patrão de palavra. Quando ele diz que vai pagar, ele paga. Vamos cuidar? Bora, vamos cuidar. Pra... Bora, seu Mané. A gente vai saber que eu acho que ele tá por aí, né? Olha, mano. Cachorro. Tô meio cansado mesmo. Tô até limpando a tua puta aqui. Vou cuidar. Rapaz, uma mata não tem bom não. Boa, Thalita. Oi, vamos embora. Bora aqui, olha. Vamos embora. Segura já? Dois. Agora que o patrão deve estar lá esperando a gente lá, né? Vou cuidar. Você tá passando aqui, ó. Tocando violão. Tocando violão? É, não é tanto que eu tocava. Ah, rapaz, depois de tanta dificuldade, eu sou tocando violinho, né? É, pô. É isso mesmo. Porque a gente tem que se animar, né? É. Tem que se animar. Tá brincar, cachubar. Tá faltando sair a música. É isso, mané. É? Apesar... Que a gente, se a gente for ficar triste, aí não tem futuro não. O cara tem que se animar. Tempo o tempo passar mais ligeiro, o dia passar mais ligeiro, porque você quer ficar aqui caladinho, sem se animar, fazer uma brincadeira, para se animar, para tocar um violãozinho, embora na enxada, mas anima, né? Aí é verdade, o cara tem que se animar, porque é pior, acaba ficar triste. Presta não. A gente tem que se animar, rapaz. Mas é verdade mesmo, Pedro. Pedro, o que o seu Mané tá falando é tudo certo, pô. Sabe por quê? Porque, ó, você vê só, o seu Mané com 10 filhos, né? 10 filhos para dar comida. E a mulher doce. Aí o que acontece? Veja só, o que acontece? Um homem que nem o seu Mané, com 10 filhos, e tá alegre desse jeito, cara? Tá entendendo? E eu só com um ratão desanimado. Uai, o seu Mané tá certo, a gente tem que se animar, cara. A gente tem que, apesar de tanta dificuldade, mas mesmo assim a gente tem que conversar. Sorrir, se for possível, tá vendo? Porque aí vai passando que a gente nem sente as dificuldades. Né, seu Mané? Mas se o cabo ficar. Eu não gosto muito triste. De ficar rindo, não. Aí não presta, não, rapaz. Tem que se animar. Já, aí o dia vai passando. Viu, seu Mané? Eu não gosto muito de rir, não. E é, né? Eu gosto de rir. Mas é bom, pô. Porque quando eu gosto de rir e cantar, que é bom pro coração. Eu banguego. Carrinho é feio. Mas é o natural, é o é seu bom natural, pro coração, é bom pro o cara sorrir, achar graça, cantar, é bom pro coração. E a pessoa que não canta, o coração fica preso, fica aquela maga no coração, se o cara poder respirar. E o cara tem que respirar. É mesmo. É. Tá é o coração, a gente tem que cantar, se animar. Um canto é vivo, quando morrer não tem como. Não tem animação nenhuma. Acabou, você tem que cantar. Agora vamos cuidar.
Vai estar sem dormir essas noites, esses dias. É, percebi um pouco. Eu acho que ele tá preocupado por falta, que, conta que ele não pagou as pessoas. Tá trabalhando um mês, uma semana já sem trabalhar. E ele sabe, né, que o povo precisa, os trabalhadores precisam, tem família e tudo, né? É, pior que é verdade. Pra comprar alimento e tudo isso. Mas vai se resolver. Vamos em casa? Bora pra ver como tá. Já recebeu aí na rua fazer umas comprinhas. Na verdade, eu sempre eu venho pagando ele de mês em mês, né? Uhum. Aí do mês ainda trazei mais uma semana, rapaz. E agora eu não sei o que eu faço, rapaz. Olha, tem uma correria pra lá e pra cá. Tô vendo, né? Tô com 10 lavadores aí. Tem o quê? Tem o 7 da rua e tem o 3 aqui da fazenda, que é o seu Mané, o João e o Pedro. O seu Mané, ele já tá um velho idoso. Aqui, coitado, mas já se daqui um dia, mas ele já tá contando o teu João e o Pedro. Tô com vontade, minha filha, de fazer um negócio com ele aí pra contratar pelo menos um dos dois pra... Pra ficar aqui, né? Me ajudando aqui. No negócio aqui, né? Essas correrias aqui. Porque olha. Tem que trabalhar aqui, tem que trabalhar na cidade. Porque eu tenho as empresas também. Tem que muita coisa. Não é isso? É. Rapaz, o menino aqui, eu criava, aqui não é novo ainda. Não tem condição de eu entregar na mão dele. Porque ele não sabe nada ainda. E eu não sei o que faço, não. Isso é brincadeira. Tem condição que tem? Tem que tomar de conta? Não. Ah. E o descansado não tem como. Vai sair. Acho que você não vai pagar eles hoje, né? É. Então as coisas até estão chegando. Agora, meu filho, eu tô com vontade, sabe o quê? Fazer um teste com eles. Um teste? Com os dois, né? Uhum. O seu Mané não, com os dois. Fazer um teste com eles, tô com vontade de... Uma pessoa de bem, eles vêm me entregar. Viu que ele paguei a mais. Testar com você. Testar, entendeu? Tô entendendo. Como... Aquele que me entregar, aí eu tô com vontade de falar com ele pra... Não, acaba que eu tenho que ter confiança nele. Confiança, né? Aí eu tô com vontade de fazer isso. O seu pai, vamos lá então pra casa, daqui a pouco eles já estão chegando. Eu tava lá, um dia eu pensei de falar com o seu Mané. Mas o coitado do seu Mané, meu Jesus Cristo. Meu Deus do céu, eu tô imaginando isso aí. Aí eu, com o seu Mané não dá certo não. O seu Mané é uma pessoa trabalhadora, eu conheci ele de muito tempo. O seu pai com os outros dois, que é mais novo. O Pedro é novo demais, não é isso que eu tô imaginando aqui? Não, pai, mas se ele se sair bem, né, se ele entregar realmente como você vai fazer, ele vai... Deus queira que o cara que me entregue seja o João. Porque o João já é mais... Tá entendendo? Já é mais maduro, tem mais experiência. Não, mas vamos deixar acontecer naturalmente, né? Vamos ver. Olha, o que me entregar é o que eu vou deixar aqui sobre. Agora tem outro, o outro que não me entregar, que é também não quer que ele trabalhe mais comigo, não. Realmente não tem como, né? Ah, porque a questão, se o cara vai, o cara que rouba um limão, ele rouba um milhão. É, realmente. É. Vamos lá em casa, que já ele chega pra receber. Aí, bora, vamos tirar. Eu faço isso com ele. Acabado tá custando, tá, viu? Tá, pai. Oi. O trabalho vem aí pra receber. Vem? Tá, beleza, deixa ele chegar aí. Já vem, já é isso. Tá bom.
Falei. É, realmente, rápido. Boas portas. Opa, doutor! Epa! Sérgio? Boa tarde, seu Mané. Tudo bom? Tudo bom. E aí, como tá o seu celular? Tá bom. Aquele negócio que você tá fazendo, terminar tudo? Terminou. Ali que tinha aqueles cabas roçando naqueles matos lá em cima, o senhor fazer aquele terminar com aquela coisa? Nós ficamos um pouquinho ainda pra semana. Pois tá bom. É? Aqui, seu dinheiro. O seu Mané tá vendo foda aí, tá, seu Mané? Vai. Matou vocês ainda. Mas eu vejo foda ainda, não tem nada mais. Uma desfagada ainda. Ah, tá vendo? É. Mas tá bom, seu Mané. Ah. Cadê os outros meninos? Hã? Os outros meninos? Não foi lá pra cima da... Oi, cinco da frente e mais, né? Tá certo, tá certo. É. Epa, doutor. Eita, é tua vez, né, João? É. A pô, deu uma atrasadinha, não foi? Um dia aí, não foi? Foi, mas tranquilo, doutor. É assim mesmo, a correria é grande. É verdade mesmo. É grande, é aqui. Eu reconheço. É assim mesmo. É verdade. Obrigado, viu, doutor? Tranquilo? Obrigado mesmo. Ah. Olha o perdão aí chegando. Opa, patrão. Epa, rapaz. Já tô com o seu direito na mão, viu? Tá certo. E foi um atraso vendo esse meio? Foi nada. É assim mesmo. É correria demais, porque correria demais. Então, uhum. Passa a mão de novo aí, viu? Tá certo. Viu? Obrigado. Ah. Acaba bom o Pedro. Tá com a minha filha, só espera agora, né? É, espera. Pra ver quem é o certo ali. Pra ver. Um ou outro que entregar o dinheiro. Vai ser gerente daqui. É, né? Eu vou. Tá. Vamos ver aí o que vai ser. Eu queria que fosse o João, né? Mas vamos ver. Deixa acontecer, né? Depois a gente vê. Ai, cara, aí o meu dinheiro não veio mais. Eu também veio lá. Porque, olha, foi um mês e uma semana, não foi? Uhum. Que ele pagou. Apoio o meu veio R$500 a mais, olha. Poxa, o meu também não veio. E foi. Seu Mané, e o senhor? O meu veio certo. O meu, porque eu trabalhei, ele pagou o mês e pagou mais uma semana que eu trabalhei. Agora, esse mês agora, vai entrar na outra semana que eu vou trabalhar, aí vai contar um mês de novo. Ele não pagou certo. O do senhor veio certo, né? Rapaz, Pedro, só o da gente que veio mais, cara. Eu vou entregar. Tu vai entregar, é? Oxi, não, porra. Ei, vem cá. Olha. Ei, entregar não, pô. Vamos ficar com esse dinheiro. Oxi, nada, vamos entregar, rapaz. É melhor porque a gente não sabe se foi porque eu quis ou não foi, né? Eu desconfio, né? É. Eu desconfio. Ué? Desconfia que o dinheiro veio de... Eu sei que eu tô precisado, mas eu tenho que entregar. Agora, se eu chegar lá e disser que foi por conta própria dele, né? Eu fico. Poxa, pô, não vou entregar não, cara, ué. Poxa, essa não deu uma peça não, rapaz. Ué, lá em casa tá tudo no zero, cara. Eu falei pra vocês lá, não foi no serviço? Não foi, seu Mané? Ué, lá em casa tá tudo no zero, cara. Ué, um mês e uma semana. Poxa, a mulher já tá agoniada lá, pô. Já tá agoniada, olha. Bujão praticamente já tá seco. A energia. Oxe, a energia deve fazer dois talão pra pagar. Eita. Aí, cara, isso é uma oportunidade, pô. Eu acho que ele deu esse dinheiro a gente pra gente fazer já essas coisas mesmo. Porque ele, devido ele ter atrasado o pagamento, uhum. Aí com certeza ele deu esse dinheirinho a mais. Aí eu não vou entregar não, cara. Eu vou entregar, né? Poxa, entrega não, pô. Tu paga as tuas contas lá, bujão, energia. Não, né, seu Mané? Não, rapaz, não. Porque o que eu pagar lá tá bom. O que eu pagar. Porque eu sei que eu tô precisado muito, né, do dinheiro, mas eu tenho que entregar, rapaz. Oxe, e tu não tem conta pra pagar, não é? Tenho. Agora, as contas... Meu, agora, como eu disse a você, se eu chegar lá e disser que foi por conta própria dele, eu fico. Oxe, cara, tu é muito besta, né, seu Mané? Isso, mano, é capa besta danada. O cara com dinheiro na mão e vai entregar o dinheiro pro menino. Ué, o patrão tem muito dinheiro, pô. Ah, eu sei. Olha, é melhor a gente ir.
O patrão tem muito dinheiro, cara. Entrega não, porra, vamos embora. Rua nada. E o seu mané? Olha o seu mané. Não, depois vai ficar vindo de carro. O sete mesmo vai entregar, porque o Alê tem dono, né? Aí... Não, seu mané, mas escuta, mas o patrão tem muito dinheiro. Tem muito dinheiro, mas o negócio dele que vai. Ele vai raifar na folha e vai olhar quem pagou. Sim, mas só que esse pessoal. Ah, essa mulher tá junto comigo. Olha, só que ele atrasou um mês e uma semana. Mas não pagou. E nós estamos no vermelho. Pois nós estamos no vermelho e eu acho que ele já deu esse dinheiro passando, que é pra gente pagar algumas contas, algumas coisas. Tá entendendo? É, porque eu também tenho conta pra pagar, mas. Tá vendo? Tenho conta pra pagar, mas. Eu me relo por ali assim, mas dá pra passar um mês que eu recebi a semana. E eu devo no supermercado, eu comprei fiado. Olha. Comprei fiado, mas eu vou. Olha. Eu vou pagar, eu pago quando eu faço outra compra de novo. É. Eu vou pagar. A conta. Ei, vamos fazer o seguinte, pô, vamos devolver nós esse dinheiro. Eu vou devolver. Vamos embora. Não, vou devolver. Vai devolver? Põe caba besta. Vai lá devolver, seu mané. É muito besta demais esse Pedro. Olha. Caro. Caba besta. Olha, vamos embora, seu mané. Vamos deixar ele entregar, ele quer entregar, né? Vamos embora. Bora, rapaz, entregar? Não, vamos embora. Ah, o João, senhão. Eu vou me prejudicar por causa do João. Uma hora dessa, rapaz, não vem ninguém, nem do que a gente entregar o dinheiro ainda. Oxe, acho que nem mais não. Poxa, a minha filha saiu já também. Eu vou olhar o gato, quer ver? Pois pra ele não. Qualquer coisa antes de chegar aí, ele chama aí, a menina aí. Ô, doutor. Oi. Parou, eu vim devolver o dinheiro. Como assim, rapaz? O dinheiro, o senhor me pagou o dinheiro a Maia. Oxe, foi nessa, rapaz? Foi. Rapaz! Agora eu vou ter feito agora, hein? Oxe! Aí. Rapaz! Por que não ficou com o dinheiro, rapaz? Não, porque não é meu, entendeu? Eu só quero o que é meu. Tá certo mesmo, pra ser um cara da puxa mesmo, hein? Ah, rapaz, olha. Agora que eu não pensei que tu ia entregar, não. Olha, o mesmo brincadeira que eu fico com tu, eu fico com o João também, e o João não veio. Tava chamando ele pra vir aqui, não, não. Ele viu o dinheiro que tava mais. Viu? Tá vendo tu? Ele tava me dizendo pra eu, pra não vir entregar o dinheiro. Mas isso aí que eu fico com tu e ele, isso foi uma brincadeira que eu fico com vocês dois. E por que o seu mané? Não, com o seu mané não, com o seu mané não. O seu mané já tá velho, que nem já vi na minha filha. E não, é porque eu tô pensando aqui de um empregado aqui. Oxi. Aí eu fui até eu deixar minha menina. Queria fazer esse negócio com vocês, que eu quero ver quem é o cabo certo. Porque eu quero aqui um cara certo. Uhum. Aí eu deixo até a minha filha. Digo, aí o cara que me entregar o dinheiro, eu vou desse emprego a ele. Agora o cabo que não me entregar, eu vou ter pra fora. Que não adianta eu estar com o cabo. Tá vendo? Quer fazer isso com o João, rapaz? Vou fazer que ele fez errado. Porque esse negócio saiu aí. Eu não tava nem confiando que você vinha. Poxa, eu só gosto de você. Eu tava confiando que ele vinha. Você, um cara que nem você, uma armadura que nem você veio. E um daquele, tá vendo você? Aí, pronto. Aí... O João precisa muito, rapaz, faz isso não. Eu sei, olha, desde a realidade, eu queria que fosse ele. Não vou mentir a você, nem eu deixando você lá embaixo, não. Uhum. Eu queria que fosse ele. Mas já que ele não veio, eu vou deixar isso com você, você me ajudar aqui na fazenda. Enquanto eu estiver aqui, nós estamos de conta. Depois eu saio daqui. Aí eu vou. Facultado homem. Vou na cidade agora? Sim. Viu? Você vai, já vai começar de hoje. De hoje? Já vai começar de hoje. Toma ligando aqui de hoje, aí. Tá aqui a chave aqui aí. Esse aqui é da moto. Isso aqui é da moto. Esse aqui é do trator. Sabe dirigir trator, não sabe? Sei. Isso aqui é do trator. Viu? Essa aqui é do quartinho da cela. Sim. Essa aqui aí. É da casa grande aqui. Sim. Viu? Ó, essa aqui é do curral, da porteira do curral. Sim. Ó, essa aqui é do negócio lá da balança. Sim. Do gado, quando o povo chegar aqui pra pesar gado. Sim. A chave é essa. Tá. Viu? Vou entregar já na sua mão. Tá, muito obrigado, viu? Entregar na sua mão. Olha. Vou pra cidade hoje só vem amanhã, vou até chamar minha mulher com o dia, pra nós
na cidade, nós dormimos hoje lá. E você já vai ficar aqui em casa hoje. Tá certo. Viu? Ficar aqui em casa hoje. Ah, sua mulher tá na onde? Minha mulher tá em casa. Tá em casa, né? Ah, pois, deu uma carreira, traga ela pra dormir aqui. Vou subir aqui na casa grande hoje. Que eu só venho amanhã, viu? Tá certo. Mas, então, se você ver o João Pereira, diga ele que eu quero conversar com ele, viu? Tá. Viu? Tá certo? Certo. Obrigado pelo serviço. Tranquilo. Beleza. Tá. Agora, vou lá em cima, vou dar uma olhadinha lá naqueles gado. Aham. Uhum. Viu? Aí, qualquer coisa, se a minha, você vê a minha menina Pereira aí, você diga que eu... E eu saio, eu chego já, viu? Tá, pode deixar. Diga aí. Aliás, diga ela que ela cuide, que nós vamos para a cidade ainda hoje. Tá certo. Viu? É por isso que é bom ser honesto.